Oi, gente, tudo bem? Como prometido, aqui está a casinha da Barbie, show de casa. Tô colocando alguns móveis, ainda não completei tudo aqui o que eu quero. Vou começar aqui pelo andar de baixo e mostrar que aqui na sala eu coloquei uma lareira. Tô colocando uma árvore aqui, já coloquei o pisca-pisca nela. Depois eu vou ligar para mostrar para vocês. Aqui ficou umas crianças. E aqui em cima tem algumas coisinhas. Já coloquei as meias. Aqui, ó, no escuro, acende como se fosse o fogo. Mas assim não parece, tem que apagar a luz. Aqui ficou a cozinha. Com a mesa posta já. Só vou colocar uma saladinha, mais algumas coisinhas aqui na mesa. Uma lagosta, champanhe e vinho. Esse vinho é muito fofo, eu vou pegar para mostrar. Ele é muito fofinho. Tem até a marca. Ó. Do Silvano e Families. E esse. Esse é um champanhe. Sei lá. Pode ser um vinho branco também. Aí coloquei essa mesa. Micro-ondas. Uma máquina de suco. Torradeira. Liquidificador. Aí deixei esse móvel aqui. Esse móvel que eu já tinha, que é antigo também. Eu ia deixar primeiramente ela toda antiga, sabe? Com tudo antigo. Não ia mudar nada. Mas aí eu vou fazer depois outros cenários com ela. Eita! Já comecei batendo aqui. Eu bati aqui, deixa eu tirar essa cadeira. Eu tô filmando aqui, eu não tô enxergando ali. Pera aí, comecei com um desastre já. Aí eu deixei assim. Aqui eu coloquei essa placa aqui, pra ficar como se ali fosse o lado de fora, e pra não parecer o lado de lá vazado. E eu ganhar essa parede também pra colocar o móvel, que se ficasse vazia não ia aparecer o móvel. Aqui é uma escada maravilhosa. Coloquei um bonequinho de neve e ele é de feltro. Olha que fofo. Bem na subida da escada. Aqui tem um vaso. Na subida da escada. Essa escada é linda. Simplesmente maravilhosa. Viemos aqui para cima. Deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa. Ah, o piso dela é todo assim. É igual. Assim, assim. E aqui em cima também. É tudo igual. E é linda. Vou vir aqui para cima. Aqui é para ser um quarto, sabe? Olha o meu estilo sentado. Olha só, vou tirar ele. Vou tirando, gente, que eu vou derrubar com certeza. Deixa eu colocar ele para cá. Aqui é para ser um quarto, sabe? Mas eu deixei assim com esse sofá que eu fiz. Aí ele tem essas almofadas, ali também tem. Aqui o puff faz par com ele. Tem essas gavetinhas. Também dá para dormir. Não quis colocar a cama aqui que eu achei que não combinou. Aí coloquei o abajur, que é essa mesinha fofa. E aqui ficaram os chapéus. Eita! Hoje eu tô que tô, peraí. Aqui ficaram os chapéus nessa estátua. Tem vários chapéus de todas as cores. Esse é lindo. Tem glitter. Aqui ficou o banheiro. E o banheiro foi uma coisa que eu fiquei indecisa. Eu não sabia qual banheiro. Eu tenho acho que três ou quatro banheiras. Por enquanto vai ficar com essa. Vou tirar essa linda daqui. Olha como ela está linda. Com escarpão. Prata. Vou pôr ela pra lá. Quem conhece meus vídeos já sabe que eu derrubo tudo mesmo. Não tem problema. Aqui eu deixei esse móvel. Com um banquinho. Tem Babyliss. Tem secador de cabelo. Não coloquei muita coisa aqui em cima. Pra não derrubar mesmo. Os perfumes dela. Maquiagem. Olha que lindos os batons. Deixei esse espelho. E deixei a banheira e a privadinha. Ó, não sei se eu vou deixar assim, se eu vou mudar. E coloquei esse tapetinho aqui e essa banqueta. E aqui eu coloquei uma cortina que dá para fechar e não ficar vazada aquela parte ali. Quando quiser, fica fechada. E o espelho maravilhoso também. Aqui, vai ser difícil mostrar aqui em cima porque eu acho que eu tinha que subir uma cadeira. Mas essa ficou a parte externa, que eu era apaixonada. Eu queria muito montar essa parte externa. Olha que lindo.
Aí coloquei um vasinho, uma espreguiçadeira que eu fiz. Eu acho que vocês já viram em outro vídeo meu ela. Aqui ficou as bebidinhas, o guarda-sol. Vou colocar comidinhas ainda. A cadeira que vem com o guarda-sol. Aqui ficou essa mesinha, um vasinho. Aqui tem uma churrasqueira que eu também fiz. Olha, aqui atrás tá a churrasqueira. E já tem churrasquinhos. Tem linguiça, tem carne, tem asinha. E aqui ficou outra só com frango. Mas eu vou colocar muita coisa aqui em cima. Um brinquedinho de criança e um vasinho. Eu vou pôr muita coisa ainda ali em cima. E eu fiquei na dúvida, uma dúvida cruel. Eu queria muito colocar, ó, eu tenho essa banheira, que eu já mostrei também num vídeo meu. Eu queria muito colocá-la aqui nesse banheiro, sabe? Eu acho que ela vai ficar linda. Depois eu vou ver o que eu vou fazer. E vou pra parte linda também, que é o balanço, gente. Ai, como eu sonhei com minha Barbie nesse balanço aqui. Vou colocar ela agora. Peraí. Vamos ver se ele é funcional. Se ele realmente. Filha, peraí. Deixa eu tirar o ursinho da minha filha. Ela tá apaixonada pela casa, ela quer brincar também. Deixa eu arrumar o cabelo da minha Barbie. Vamos ver se balança mesmo. Quero tirar umas fotos lá fora. Eu acho que vai ficar linda essa parte aqui, ela no balanço. Vamos ver se balança. Também, gente, é só um balancinho, não vamos arremessar a boneca longe. Olha que linda! Ai, que maravilhosa! Em algumas fotos que eu vi, essa parte aqui é vazada. Então dá pra ver lá dentro. Depois eu acho que eu vou tirar para fazer umas fotos também com essa parte aqui sem nada, que fica bonito também. Gostou, filha? Gostou da sua casa nova? Gente, eu queria muito virar aqui atrás para mostrar que ela tá novinha e impecável, mas ela tá aqui no móvel. Eu vou ligar agora esse pisca-pisca para mostrar para vocês que lindo que tá ficando a árvore. Olha aqui, gente, que coisa mais linda. Liguei. Aí o pisca-pisca vem aqui, eu tô ligando na tomada lá, lá do outro lado, com a extensão. Aí sobrou um pedaço ainda. Não sei se eu decoro aqui a lateral. Meu filho que arrumou meu pisca-pisca, que meu pisca-pisca já é uns 5 Natal com esse pisca-pisca. Vou baixar a luz. Olha que linda. Deixa eu mudar a função também, né? Peraí. Tem a caixinha de mudar a função? Não. Não. Eu gosto daquelas que tocam e tem todas ao mesmo tempo. Deixa essa. Dá licença, criança. Obrigada, hein? Estamos mostrando a árvore. Ah, tem presentes também, que eu não mostrei. Presentinhos. As luzinhas. É muito fofo, né? Queria ligar isso aqui para mostrar para vocês. Ah, e detalhe, a minha lenha aqui. É canela. Então, cheirinho de canela aqui. É canela em. Canela. Sim, pô. Canela em pau. É pau, né, gente? Não sei. Tá lá, ó. Um monte de canela lá dentro. Usei todas as minhas canelas para fazer a lenha. Aqui embaixo ficou assim, olha. Coloquei essa luzinha. Aí é que coloquei esse papel. Eu acho que é crepom que chama esse papel. Não, celofane. Não, celofane não. Acho que é crepom mesmo. Aí veio aqui embaixo, ligou. Torcer pra ligar, né? Aí eu coloquei aqui. Era só pra dar um efeito de fogo mesmo, mas tem que abaixar muito a luz, acho que não vai mostrar. Ela funcionando. Bom, não vai mostrar, tem que ser no escuro, escuro mesmo. A intenção era essa, gente, ficar bem escuro. Deixa eu ver se consigo deixar mais escuro. Não, não estou conseguindo mostrar. E assim fica ridícula. Mas na foto fica linda. É o que importa. Assim, olha lá, parece que o foguinho tá lá, ó. Tem uma pequena chama. E minha árvore maravilhosa. Coloquei um monte de coisinhas que eu já tinha. E olha essa mesa, gente. Olha que mesa linda. Vou colocar saladinhas. Vou colocar mais alguma coisa. E eu queria muito colocar também esse móvel aqui. Só que não vai caber no meu espaço. Meu móvel cheio de doce. Que as meninas aqui comem mesmo. Olha, tem um monte de coisa delícia. Tem bolo. Tem torta. Tortinhas.
Tem cupcakes. Olha os cupcakes aqui que eu fiz de biscuit. Um bolo delicioso de chocolate com uma rosa. Olha esse que lindo. Eu amo esse aqui. Um monte de coisinha gostosa. Mas não vai dar pra colocar esse móvel aqui, porque ele não vai caber em lugar nenhum. Acho que nem aqui em cima. Aí, eu tô com minhas coisinhas de Natal aqui. Vou ver se eu uso mais alguma coisa. Eu deixo elas guardadinhas todas aqui. Até o Papai Noel tá aqui, olha. Coitado do meu Papai Noel. Tá meio acabado, sabe? Tanto Natal. Aí eu vou ver se eu uso mais algumas coisinhas daqui. Não sei se eu vou usar. Tem bastante item aqui que eu posso usar ainda ali. Tem um boneco de neve que eu fiz. Tem cada coisinha fofa aqui dentro. O saco do Papai Noel de brinquedo. Ó, tá até meio furado. Mas tá cheio. Mas tá cheio de pano. Não tem brinquedo, não. É um saco de Natal fake. Brinquedinhos. Um sapinho lindo que minha mãe que me deu. Tocando. Poderia colocar esse Papai Noel lá perto também. Da lareira. Eu queria ver com essa banheira se vai ficar legal. Fiz também uns negocinhos assim, olha. De supermercado. Ó, pra trazer a compra. E esse papel, adivinhem, é do McDonald's. Eu trouxe um papel lá do McDonald's e fiz com ele. Esses saquinhos de compra. Já tá cheio de coisinha gostosa aqui pra comer. E vou tentar virar a casa aqui pra mostrar pra vocês que ela tá impecável. Como é linda essa casa. É muito linda mesmo. E eu virei aqui. Gente, demoramos 1 hora e meia para montar essa casa, porque a gente não tinha manual. Olha aqui atrás. Que linda essa entrada. Aqui em cima também. Ai, como é fofa, gente. Aqui a gente tem que ajeitar certinho. Olha que o papel tá ali. É tudo encaixadinho certinho. Depois tem que arrumar assim para ficar certinho, retinho. Mas tá linda. Novíssima. Cobri o meu espelho aqui, mas tudo bem. Tudo pelos brinquedos. Vou voltar lá pro lugar. Sem derrubar nada. Aí eu tirei a escada aqui pra poder virar. Mas a escada está aqui. Que linda essa escada. E dá pra usar essa escada também de outra forma, pensando bem. Eita! Não derrube. Peraí, gente. Deixa eu colocar pra cá. Tô com uma mão só. Pronto. Não caia, pelo amor de Deus. Aí dá pra colocar ela dividir em dois. Ela dá pra dividir em duas partes essa escada. Aí uma parte dá pra deixar aqui embaixo. A outra parte dá pra deixar indo lá pra cima. Porque aqui pra cima não tem como vir, né? Como você vai pular? Vai pular daqui pra cá. Vai vir voando. Aqui tem essa gradinha lateral. Eu devia ter feito um tour nela vazia para vocês verem ela inteirinha. Aqui também é assim. Janelas maravilhosas. Esse balanço, nossa, me surpreendi. Olha o tamanho desse balanço. Muito grande. Minha filha. E eu comprei da Simone, gente. Já falei. Simone, se você ver esse vídeo, muito obrigada, viu? Você foi um amor e a casa está impecável porque você era muito cuidadosa. Graças a Deus. E muito obrigada. Olha só. Crianças aqui. Meu sofá de veludo. Fiz também um coração para esse sofá. Olha. Fiz aqui também, aqui para cima. Olha que fofa ficou essa almofada. Ai, gente, eu me perco aqui. É para fazer só um tour, calma. Eu me perco nas coisas. Não mostrei nem direito aqui, essa parte aqui. Essa parte. Era pra ser. Eu tô derrubando já. Era pra ser um. Dá pra fazer um cenário. Muito legal montando com. Vou colocando outra placa também aqui. Aqui ela tem uma divisória que é assim, sabe? É essa aqui, ó. Essa parte aqui. Aí a gente coloca aqui. Aí você divide. Daí fica realmente, fica um banheiro. Dividido aqui do quarto. Mas aí eu preferi usar ali, porque eu precisava ganhar essa parte aqui para colocar esse móvel. Senão eu não ia conseguir.
um forno, que ainda não tem nada. Acho que vou colocar um frango ali para assar. Tem mais um forno aqui nesse móvel. E esse micro-ondas é o que fiz também. Mas já tem um micro-ondas em cima, olha. Então, aqui divide, sabe? Aqui você consegue virar assim. Aí fica a parte do banheiro certinha e a parte do quarto. Mas é que por enquanto eu vou deixar assim. Eu acho que eu queria mudar aqui. Mas vou tirar umas fotos assim, que eu acho que vão ficar boas. Olha aqui em cima, ó. Banheiro de mulher. Perfume, esmalte, pincel, pó, um monte de coisa. É assim mesmo. Os chapéus. Gente, esse chapéu aqui eu fiz com potinho. Sabe potinho de Danone? Ó, dá até pra ver aqui embaixo, ó. Potinho de Danone. Esse aqui foi com barbante. Esse foi com tecido. Esse aqui foi com EVA. Deixa eu tirar aqui de cima. Ó. Com EVA. E aqui fica assim, ó. Meio cagado dentro, mas não tem problema que fica embaixo, né? Olha, eu quase derrubando tudo de novo. Esse também foi tecido. E esse também foi barbante. Olha que lindinho. Deixa eu baixar a luz pra mostrar. Um monte de chapéu. Eu amo chapéu. E aqui tem essa pluma aqui pra ela colocar. Quando for uma festa bem chique. Colocar nela. Eu reformei essa estátua, que ela tava quebradinha aqui, olha. Aí eu dei um jeitinho. Deixa eu focar aqui. Dei um jeitinho nela e coloquei esse. Eu tinha esse adesivo. Aí coloquei. Também reformei aqui, que tava rasgado. Aí coloquei essa renda. E aqui é um veludo, olha que linda. Aí fica como suporte do chapéu. E é isso, gente. Aqui está. Vou deixar uma foto com o fogo ali aparecendo. Eu achei meio feinho colocar esse fogo. Eu queria um fogo com movimento mesmo. Poderia colocar esse? Poderia. Mas não. Não gostei. Quero com movimento, como ele fica fazendo o movimento da chama. Essa vela imita a chama, né? Só que como eu tô com flash, não dá certo. Não dá, não dá. Mas é isso, gente. Presente já aqui na árvore. Criança já esperando o Papai Noel. Né, lindinha? A outra aqui, fofinha. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo a todos e tchau, tchau.